Em quais áreas o engenheiro florestal pode atuar? Vou dar aqui alguns exemplos, tá? Plantios florestais, manejo florestal sustentável, supressão de vegetação, licenciamento de atividades florestais e ambientais, licenciamento de propriedades e licenciamento de atividades, são coisas diferentes, recuperação de áreas degradadas, né? Ministrar cursos, atuar aí com licenças ambientais em áreas urbanas. Tudo isso são áreas de atuações que o engenheiro florestal pode atuar. Se você me segue, você já deve ter visto várias dicas aqui no meu perfil, onde você consegue atuar com confiança em praticamente todas essas áreas, né? Se ainda não me segue, já me segue agora mesmo.